amigo amante do esporte motor. Sou Felipe Assunção, estou aqui hoje com Alexandre Odo. Esse aqui é mais uma entrevista para o Congresso Brasil Motor. E hoje a gente tem aqui o chefe de equipe, preparador da Volga Motorsport, e que tem como pilotos Denis Navarro, Rafael Suzuki, o grande Mauro Vogel. Mauro, obrigado aí pela sua entrevista. E é um prazer estar aqui contigo. É um prazer falar com você sobre automobilismo também. Sensacional. É uma pessoa que tem história, né? Mais de 40 anos aí dentro do automobilismo nacional e que tem muito para contribuir para o pessoal de casa que quer saber um pouco mais. É, experiência eu tenho, o tempo passou já. E como ingressar, como ia a seguir. Bom, Mauro, uma das coisas que as pessoas mais têm curiosidade e até mesmo assim, piloto novo, um pai de piloto que vê que o rapaz tem categoria, tem habilidade, né, e quer, sonha em colocar ele em outras categorias, é como que ele faz para ingressar, como é que ele faz para começar uma carreira no automobilismo. A gente sabe que hoje o automobilismo nacional está um pouco carente, mas qual é a sua dica para um jovem piloto que queira atingir uma categoria top como a Stock Car hoje aqui no Brasil? Olha, é muito difícil fazer automobilismo hoje no Brasil, fazer uma carreira no automobilismo brasileiro, por falta de categorias, né? Então tem os meninos do que saem do kart e não tem uma categoria de forma, não tem uma categoria de turismo de acesso, é um pouco difícil, embora a gente tenha as categorias marcas, né, e turismo, né, que correm junto com a Stock Car. Para quem gosta de turismo, quem quer seguir uma carreira em turismo, essa seria, ou seja, o passo seria o campeonato regional e depois essas categorias que acabam sendo acesso para Stock Car, que é o Marcas, o turismo e o Marcas, que correm junto no mesmo evento. Mas o Fórmula, infelizmente, não. Então, o Fórmula, eu tenho para mim que um garoto que corre no kart e que tenha realmente muito talento, bem estudado, bem pesquisado, que é realmente um extra série, que tem que ser um extra série para chegar à Fórmula 1, um fora de série, ele tem que deixar o país, porque não tem categoria. A Fórmula 3, a americana não preenche esse espaço? A Fórmula 3 está muito fraca, né? Quer dizer, você falta muita competição, são poucos carros, o evento é muito fraco. Eu acho que você tem que estar numa categoria com muito mais disputa, né? Porque quando você tem um campeonato fraco, sem patrocínio, com pouco patrocínio, ou com patrocínio, esse valor, esse lado financeiro pesa muito. Então, às vezes, você tem piloto com menos talento andando na frente de realmente pilotos talentosos, né? E quando você vai para outras categorias, onde você tem muitas opções de equipe, muito mais carros competindo, categorias com muito mais tempo de regulamento parado, isso é uma coisa que é importante. Eu não sei nem como anda a Fórmula 4 inglesa, mas são categorias que tem um regulamento estacionado há 30 anos, que você não tem uma diferença muito grande de uma equipe para outra. Porque o automobilismo é aquele que chegou primeiro. Depois de 30 anos, todo mundo chegou no acerto. Então você tem 10, 15 equipes muito competitivas. Então fica mais fácil de você avaliar o potencial do piloto. Foi o caminho que fez Senna, que fez, né? Fizeram outros pilotos nossos. A categoria, os carros, o conhecimento ali do que tem que ser desenvolvido, já está então estacionado. E aí realmente favorece... É mais ou menos como a Stock Car hoje, né? Nós temos um regulamento que está muito, muito parado há algum tempo, quer dizer, está muito cercado, tem pouca liberdade de acerto. Então, o talento do piloto prevalece muito na Stock Car, né? Uhum. Você tem outras categorias que é fundamental o carro, ou seja, você vai encontrar pilotos de pouco talento andando na frente de pilotos de muito talento. Não é o caso da Stock Car, né? Porque os carros são todos muito parecidos. É óbvio que existe uma diferença, né? Uma equipe acertou melhor e tal, mas essas diferenças são muito pequenas.
E um piloto de pouco talento, ele não consegue tirar proveito desse acerto melhor do carro. Então, é mais ou menos isso aí que eu vejo no Fórmula. Quer dizer, você tem uma categoria com 4 ou 5 carros, como é que faz a... Como é que se torna competitivo a coisa? Não vejo muito. Tem 5 carros porque ela é muito cara, né? Em relação ao carro, um degrau muito alto. Rapaz, eu não consigo entender muito o fenômeno que acontece com as categorias de Fórmula no país. Eu fiz Fórmula a minha vida quase que toda, né? O campeonato que eu ganhei foi um campeonato com turismo, de marcas de turismo, mas ganhei muito Fórmula de Fórmula, Fórmula 4, Fórmula Chevrolet, fiz Fórmula 3. Eu cheguei a fazer Fórmula 4 com 70 carros no grid. É. A gente tinha como é que chama? Classificatória, né? Você tinha classificatória, tinha gente que não podia correr, que tinha que ir embora, não cabia todo mundo. E hoje você tenta fazer uma categoria de Fórmula no país e ela não pega, como o Massa tentou fazer a Fórmula Futuro, né? Fórmula Futuro, e não pegou, e não, sabe? Eu não consigo entender bem o porquê disso aí. No Brasil, as categorias que estão andando para frente são as categorias de turismo. Até a Fórmula Inter, que é um custo baixo, né? Também não engrenou ainda. A Fórmula Indy. É a Inter. Aquela onde é o pay and drive, né? O outro chega, paga e senta e corre. Ah, sim. Sim, sim. Também não teve. Não teve. Já tentaram de achar. A GM tentou fazer, a Fiat tentou fazer, e eu não sei o fenômeno que acontece. Antigamente, você tinha muito menos carro de turismo, ou seja, o turismo era muito menos visto do que o Fórmula. O Fórmula era que chamava a atenção de todo mundo. Hoje não, hoje inverteu. Hoje as categorias de turismo é que estão sobrevivendo, as categorias de Fórmula não existem mais, quer dizer... Tem a Fórmula 3 nas condições que nós sabemos. As próprias marcas incentivavam bastante, né? A Fórmula Ford, a Fórmula Chevrolet, teve a Fórmula Renault, né? A gente já teve bastante categoria de Fórmula. Teve o incentivo das fábricas para o Fórmula. A própria Fiat com a Fórmula Futuro, né? Exatamente. E eu não consigo entender, eu não consigo explicar esse fenômeno que acontece aqui. Eu só acho que a gente está muito longe do público, uhum. Né? Eu consigo entender um automobilismo crescer quando você... Se você não consegue levar o público ao autódromo, você leva o automobilismo até o público. Então, muita gente pergunta por que Petrópolis tem tradição no automobilismo? Por causa das provas de rua, né? Eu lembro que eu tinha... Faz tempo. Mas eu já tive 12 anos de idade e eu ficava trepado no barranco para assistir uma corrida de rua ali. Aquilo era o máximo da coisa, né? Esse evento a gente perdeu. Esse evento a gente perdeu, não dá para entender por quê, né? Eu acho que a responsabilidade é um pouco de todo mundo, de quem dirige de automobilismo, de quem participa do automobilismo, como pilotos e equipes que reclamam do estado da pista, que reclamam da falta de conforto para os boxes, que reclamam de um monte de coisa e esquece que nós temos que atingir o público. Né? Fica difícil levar o público, vamos criar um público para o automobilismo. Exatamente. E isso é que não está acontecendo. Hoje a gente pode perceber, né, provas de estoque que não estão lotadas. Ah. Você não tem a arquibancada lotada. Né? Qual seria uma saída? Né? Você já até deu a deixa já aí, né? Do se levar o automobilismo para o público. Exatamente. Se você eu não vejo outra solução do que as provas de rua. Ou pelo menos um dos caminhos é a prova de circuito de rua. Porque se você assistir uma corrida no autódromo, e olha que a Stock Car faz de tudo, né? Inverte grid, faz duas corridas, inverte grid, faz um monte de coisa. Tá, tudo bem, é bonita a corrida, é boa de se ver, não sei o quê. Mas quando você leva esse evento para uma pista de rua, é muito mais interessante, né? Você vê um automóvel que anda na velocidade que o Stock Car numa pista estreitinha. É muito mais, né? O público está mais próximo. Lá em Salvador é possível. Salvador era. Só que tem sempre os erros, né? Quer dizer, fizeram uma prova de Salvador
num local em que prejudicava muito a cidade, o evento prejudicava a cidade, e acabou não indo para frente. E tinha outros lugares para fazer a prova que ia levar o mesmo público, ia ter tudo igual, mas resolveram fazer num lugar em que prejudicava muito. Então tinha muita gente contra a corrida de Salvador, por ser onde era. A população, por ser onde era. O Ribeirão era o contrário? Ou também aconteceu isso? Não, Ribeirão, a corrida foi até feita num lugar bom. Eu não entendi porque não repetiu, entendeu? A pista era um pouco travada demais, então o estoque tinha alguns problemas, mas nada que a gente não se adaptasse o carro àquela situação. Foi um problema político, financeiro, que não deixou que a prova continuasse, porque era viável, tinha público, enfim. Outra forma de levar isso ao público é a televisão, né? O apoio da Globo que a Stock Car teve há 10 anos atrás foi fundamental para o crescimento dela, né? Então, dá para levar o automobilismo ao público pela televisão também, não é? Mas as coisas são meio um tanto complicadas, né? A televisão se interessa muito para os eventos que já têm público, né? E não é o caso hoje do nosso automobilismo, você não tem muito público, então você tem que ter patrocinadores fortes para você bancar uma transmissão da Globo, né? Aí como é que chama? O administrador da corrida lá, promotor do evento, ele precisa de patrocinadores muito fortes para levar uma Globo, fazer o campeonato inteiro. Ao passo que, se fosse ao contrário, se a gente tivesse, vou voltar ao mesmo ponto, se a gente tivesse fazendo corrida de rua, você ia ter as emissoras locais, afiliadas da Globo, patrocinando isso aqui, e muita gente. Eu te garanto, se fizer uma corrida em Belo Horizonte, você vai ter 150 mil pessoas assistindo um evento. Isso eu tenho certeza, né? Se fizer uma corrida em Juiz de Fora, numa pista de rua, você vai ter no mínimo 150 mil pessoas assistindo. E nós nunca... Janeiro, se tivesse uma corrida de rua, mesmo caminho. É o mesmo caminho, só que são praças que já, pelo menos, já tiveram autódromos grandes. Então, Belo Horizonte, Juiz de Fora, Belo Horizonte, o mineiro, ele gosta muito de automobilismo, talvez ele goste mais do que o resto do Brasil todo. E agora que está tendo um autódromo, e não tinha as provas de rua. Nunca tivemos prova de rua lá. Então, eu acho que quando você leva público, você leva a televisão. Você leva a televisão sem ter o público, só que com patrocinadores fortes. Depende de muito dinheiro, né? Exatamente. A transmissão... Que vai querer se interessar por alguma coisa que não dá público. Exatamente. Então, é um pouco difícil essa montagem toda aí, entendeu? Para mim, o caminho é você atrair o público para o teu evento, né? Se está difícil levar no autódromo, vamos fazer corrida de rua, vamos até onde está o público. Eu acho que esse é o caminho. O custo de uma corrida de rua, ele é inferior do que o de uma manutenção de um autódromo? Ou não? Não, a manutenção sim. Quando você tem um autódromo, vamos imaginar um município que é responsável por um autódromo. O Rio de Janeiro tinha, eu nem sei quem era a responsabilidade do autódromo, mas a prefeitura. Aquele autódromo, ele tem um custo de manutenção elevadíssimo, mais alto por ano do que você promover duas ou três etapas de rua. É óbvio que você vai ter que montar guard-rail, desmontar depois, e uma série de itens de segurança que tem um custo. Mas mesmo assim é mais baixo do que o custo de um autódromo, durante um ano inteiro, né? E provas de rua você pode montar, você não precisa de uma... aconteceu o que aconteceu no Rio de Janeiro com o autódromo, né? Virou uma área supervalorizada, acabou o autódromo, né? Corrida de rua você vai andando, né? Valorizou muito aqui, você vai para outro. Você vai perturbar alguém. Você não pode tirar um autódromo daqui, você não pode tirar um autódromo e colocar o autódromo lá. Né? E a corrida de rua não. Se aqui virou uma área de especulação imobiliária, você vai para um outro ponto que tem acesso para o público. Então, é uma resposta muito difícil saber como evoluiu o automobilismo aqui, entendeu? Eu, particularmente, acho que a gente tem que levar o automobilismo ao público.
e não querer levar o público aos autódromos, porque isso aí nós já foi tentado e está diminuindo o público no autódromo, sei lá, 8 anos com a Stock Car, quando tinha mais corridas ao vivo pela Globo, mais chamadas e mais coisas, até teve um certo público que veio caindo com o tempo, pela falta de patrocinadores fortes para manter a Globo em todos os eventos da Stock Car. Custa muito caro manter a Globo em todos os eventos da Stock Car. A gente vê praticamente passar a VT, né, da corrida. E quem acompanha tem que acompanhar ali pelo canal fechado, que é o Sport TV. Né? Graças a Deus que tem, né? No canal. Ainda bem que tem, né? ainda bem que tem, né? É. Quando você tem, quando você já tem um público formado, né? Quando você já tem um número grande de aficionado para o automobilismo, o canal fechado, tudo bem. Ótimo o canal fechado, porque ele é muito mais fácil de trabalhar, com mais barato que um canal aberto, e você já tem lá o seu público fiel. Quando você não tem esse público fiel, você tem que, ou você tem um público fiel muito baixo, você tem que aumentar esse número para dar retorno para os seus patrocinadores, aí é que entra o complicador. Você teria que ter, o canal fechado ter o mesmo retorno publicitário, você teria que ter 3 vezes o número de aficionados assistindo essa prova. Só aficionados assistem o canal fechado. Teria que ter 3 vezes mais. Então, é isso que nós precisamos criar. E como é que cria? Depois, né? O patrocinador fala, ué, mas eu vou sair aonde? No canal fechado com 1/3 da audiência que tinha, é isso? É por aí. É mais ou menos por aí. Né? O Globo é a Globo, né? Então, não, vou ter 1 minuto de Globo, vou ter 10 canal, vou preferir 1 minuto de Globo. Dá para entender isso aí, né? Mas também temos que entender o outro lado, né? Para o promotor do evento conseguir patrocinadores para todo esse custo que tem do horário da Globo, é muito complicado, é muito difícil. Então, por isso é que eu bato sempre na mesma tecla. Nós temos que aumentar o número de pessoas que querem, que gostam de automobilismo. Gosto. E o que explica a tradição de Petrópolis no automobilismo são as provas de rua. Eu não inventei isso aí. Isso aí é a história. O que também moveu ali o Rio de Janeiro, né, antigo lá, Circuito da Gávea. Circuito, né? Da Gávea. Logo depois que foi ter lá o autódromo, né, na primeira configuração dele, né? Então, você tinha primeiro o circuito de rua. Né? Exatamente. Para depois você ter o autódromo. Exato. É onde começa a coisa. Né? É onde eu comecei a me interessar pelo automobilismo. Né? Senão eu estaria fazendo outra coisa, sei lá o quê. Né? Eu estou fazendo automobilismo por causa das corridas de rua que eu assistia. Era garoto, assistia e a cidade foi incentivando. Exatamente. E muita gente, quer dizer, não partiu para trabalhar com automobilismo, mas gosta em Petrópolis, exatamente por essa tradição, porque viu que o pai passou isso para o filho, porque ele viveu aquelas corridas de rua, né? E muita gente tem aquilo guardado ainda e passando para outra geração. Então, Petrópolis, na minha opinião, o que aconteceu com Petrópolis foi isso, um circuito de rua. O que pode acontecer é de não ter mais nas próximas gerações, já que não tem mais provas desse estilo. As próximas gerações podem acabar não ter tanto interesse. Exatamente. Eu acho que, basicamente, é o caso da Argentina. Eu fiz algumas corridas na Argentina, não conheço profundamente, não sou um profundo conhecedor do automobilismo argentino. Mas lá você vê muito mais isso, né? Você vê mais corridas de rua, você vê autódromos que, na verdade, é uma parque esportivo. Como é que eu vou te explicar? É um circuito asfaltado e mais nada. Ah, entendi. Eu estava imaginando diferente. Não tem um autódromo, não é um autódromo. É uma pista que foi asfaltada, né? Tem as zebrinhas lá, mas não tem infraestrutura de boxe que se exige para aqui. Claro que tem alguns autódromos na Argentina que tem, né? Buenos Aires, então. Mas a gente fez interior da Argentina, que era muito parecido com NASCAR hoje. Era você correr, o teu boxe era uma barraca, o teu vizinho estava ali, debaixo do mesmo telhado, não tinha aquele coisa que hoje se exige aqui em autódromo. E a Argentina tinha, sei lá,
30 praças diferentes para ter corrida. Então, a mentalidade do argentino é muito mais para o automobilismo do que a do brasileiro. Isso foi criado nessas condições. Você tem várias cidades lá com pista, ainda tem prova de rua lá, e tem autódromos que são, é como se fosse uma prova de rua, né? Não tem uma super infraestrutura, não. Tem uma pistinha... Reflete também na... como eu vou dizer? No preço de ingresso para o povo assistir. Você acaba ficando mais acessível, né? Você leva mais público. É tão difícil explicar isso. Lá na Argentina, muito assim, bom ver a Argentina. Sim, né? Sim. Porque é o seguinte, por ingresso ser barato, o promotor, ele precisa, é uma empresa que está lá com fins lucrativos. Ele não pode ter prejuízo, quem tem prejuízo duas, três anos seguidos, para, né? Sim. Né? Então ele tem que ter fim lucrativo, então ele tem que cobrar o ingresso, porque tem pouco público. Aí ele cobra caro, aí diminui, né? Se cobra barato, aumenta, não aumenta, não existe outra fórmula a não ser você criar aficionado para o automobilismo. Ganhar no volume, né? Ganhar no volume. Enche o autódromo, é. Então se você enche o autódromo, se você tem, o princípio da coisa toda é você levar o espectador. Tá? Porque se você levar o espectador, você não precisa nem cobrar o ingresso caro. Porque você vai levar patrocinadores também. Que não estão só afim da televisão. Você vê que a Fórmula Truck teve um sucesso enorme, né? Na época que o Aurélio estava aí, com uma TV que. Uma transmissão, né? Dava dois pontos de Ibope na será Band, né? Isso. Que isso aí representa 0,01 na Globo, enfim. E era uma festa toda. Por quê? Porque o evento era uma festa. Né? Se você chegasse tarde, você ficar 3 horas, você entrava depois da corrida. De fila para entrar, fila, o público vai ir assistir. O Aurélio conseguiu fazer um evento, um espetáculo. Como o americano faz um espetáculo, o Aurélio conseguiu fazer um espetáculo. Enquanto a gente não fizer um espetáculo para atrair o público, mais caro tem que ser o ingresso, mais tu afasta o público, menos patrocinador tem, enfim, é uma receita meio difícil. Então querer ser o dono da verdade e dizer o que tem que ser feito é muito complicado, cada um tem sua opinião. A minha opinião ainda é circuito de rua. Hoje a gente tem algumas categorias para os aficionados que conseguem ali um patrocínio e ou então se bancar, né? O cara partiu para ganhar o dinheiro, conseguiu e hoje consegue se bancar em algumas categorias. E a gente tem algumas categorias de turismo, como o Mitsubishi Lancer, né? Tem a Sprint Race, que são categorias... Você paga, senta e corre, né? É o sit and drive. Isso. Alguém que faça uma categoria dessas, a gente sabe que acaba tendo um pouco envolvimento com a equipe, né? Porque você vai lá, sim, paga, senta, corre. Mas alguém que faz uma categoria dessa, que já passou um pouquinho da idade, vamos botar assim, tem lá seus 28, 34 anos, tem chance de dali conseguir chegar numa Stock Car? Tem chance, sim. Porque tem muita gente que tem um talento nato que não desenvolveu esse talento quando jovem. Né? Então, quando ele chega nessa idade dos 30 anos, que ele adquiriu condição de desenvolver esse talento, a Stock Car você tem pilotos que podem andar rápido nela até os 45 anos. Sei lá, nós temos exemplo de gente que andou rápido na Stock Car com 45 anos. Então, uma pessoa de 30 anos, ele tem, se tem um talento nato, ele vai desenvolver esse talento e pode chegar a Stock Car sem dúvida nenhuma. São agora, categorias que são mais acessíveis, né? Agora sempre tem um lado que é indispensável, o talento é o dom natural, né? Porque o automobilismo, eu costumo dizer o seguinte, todo mundo pode ser piloto, qualquer um vai se aproximar do tempo da coisa, né? Sendo corajoso e inteligente, você se aproxima do tempo. Agora, aqueles décimos que faltam, que separam, aquilo é talento, é dom natural. Daquilo não se aprende, aquilo nasce com a pessoa. Né? Cada um nasce com um dom para uma coisa. Quer dizer, cada pessoa tem um dom. Então você não fabrica um piloto. Né? Ele tem que ter alguma coisa que nasceu com ele.
Você consegue fazer um piloto razoável, né? Mas um piloto de ponta, ele tem que ter o dom. Não uma tem jeito. Categoria que praticamente fica nivelado no equipamento, vai sobressair. É onde sobressai muito mais o dom. Mas é possível, sim, você ter uma pessoa que tem esse talento e não desenvolveu. E vem desenvolver depois dos 30 anos. E ele tem 15 anos para chegar na Stock Car, 12 anos para chegar na Stock Car, e é possível. Infelizmente, eu não vou lembrar o nome do rapaz aqui, que até faleceu num acidente de rua, né, que chegou a Stock Car, e ele corria em pista de terra. Quando ele começou a correr, ele começou a correr em pista de terra. Né, depois desenvolveu isso aí, foi para outras categorias e tem muita gente que já andou em pista de terra. E tem muita gente com um dom, né, com habilidades extremas e que não tem, vamos dizer assim, recurso financeiro suficiente para se bancar, né? Exato. A gente teve conversando, um dos nossos entrevistados foi o Roberto Moreno, e ele teve essa história, né, para chegar até a Fórmula 1, que não tinha tantos recursos financeiros, e foi lá de porta em porta se apresentando, mostrando, obviamente, a habilidade dele, né, através de alguns resultados. Sem dúvida. E hoje existe alguma possibilidade ainda dentro do automobilismo nacional de um piloto extremamente habilidoso que não tem tantos recursos financeiros de conseguir de porta em porta bater e chegar ao topo, né? Chegar ao topo hoje no Brasil? É. Rapaz, é muito difícil. É muito difícil, entendeu? É possível, né? Já teve casos desses de gente que não tinha. Mas o que aconteceu? Foi que em um determinado momento, quer dizer, depois de uma prova de preliminar, ele chamou a atenção de um patrocinador que meio que apadrinhou ele. E isso é uma coisa muito rara. É mais difícil. Muito mais difícil, né? Não é uma coisa que, tem 10 pilotos com talento, os 10 vão arranjar um padrinho. Não, tem 10 pilotos, um vai arranjar um padrinho, se conseguir. É? Já houve, mas é muito difícil. Não tem. Tem duas coisas que não funcionam de jeito nenhum: carro de corrida e cavalo de corrida não anda sem dinheiro. É tudo muito caro. Não funciona. Né? Aquele filme americano que tem aquele cavalinho que ia ser sacrificado, que salvaram ele, que depois ele se tornou um grande vencedor. Não existe. Céu de fogo, né? Algo assim, é. Né? O cavalo ia ser sacrificado, a família era pobre, mas salvou o cavalo, depois ele ganhou um grande prêmio. Cara, infelizmente não é assim, é treino, é muito trabalho, entendeu? Então, mas toque, como é que é hoje? O piloto, ele consegue patrocínio, né, e procura uma equipe para poder correr. Ou há a possibilidade de a equipe conseguir os patrocínios? Tem as duas coisas. Tem as três coisas, né? Tem o patrocinador que escolhe a equipe e escolhe o piloto, né? Tem o patrocinador que escolhe a equipe e deixa que a equipe escolha o piloto. E tem o piloto que tem o patrocínio e escolhe a equipe que quer correr, né? Tem tudo isso você tem na Stock Car. Quer dizer, tem configurações que existem hoje na Stock Car. Tem patrocinador, é melhor nem citar, mas tem patrocinador que ele escolhe. Eu quero aquela equipe, mas eu quero que contrate aquele piloto. Acabou. E tem o caso inverso, é o piloto que chega, ele é o dono do patrocínio e eu quero correr naquela equipe, não deu, ele vai tentar outra, enfim. Tem muitos casos aqui. E sempre falando, né, que a Stock Car é uma categoria, talvez seja uma das mais competitivas do mundo, a Stock Car. Por isso a grande dificuldade de você ter piloto na Stock Car. Né? Não é uma categoria que tem 5 pilotos. É uma categoria que tem 20 pilotos que pode ganhar a corrida. Você vê pelos vencedores diferentes, né? Mais de 10 aí. Então, o nível de competição na Stock Car é muito elevado, é muito alto. Isso se dá pela configuração, essa configuração do carro ser praticamente único para todos. Isso, vai ressaltando o talento. E muitos pilotos bons que também não tiveram patrocinadores para correr no exterior,
não conseguiram levar a carreira para fora, ficaram aqui e desenvolveram o talento aqui. E outros talentosos, que passou o tempo, como o caso do Rubinho Barrichello, que passou o tempo dele na Fórmula 1, ele veio para cá, ele corre aqui. Então, isso aí vai. E vão vir mais gente, né? Que vão vir do outro mundo. Muitos pilotos que estão correndo no Brasil, se estivesse correndo numa outra categoria lá fora, seriam pilotos campeões, de muito sucesso. Mas não tiveram o patrocínio no momento certo, na hora certa. Então, onde eles pararam? Na Stock Car. Então, o nível da Stock Car é muito alto. Você pega um Rubinho, por exemplo, que por mais brincadeiras de mau gosto que tenham feito com ele, é um piloto top. Ele deu azar que ele pegou um Schumacher. Só isso. O azar do Rubinho foi ele cair na Ferrari junto com o Schumacher. Mas o Rubinho é um piloto excelente. Você vê o tempo que ele levou para se adaptar a Stock Car. Por causa do nível. Ele voltou de lá de uma categoria de Fórmula 1, foi para os Estados Unidos, correu lá, fez uma temporada, veio para cá. E o tempo que ele levou para ganhar a corrida. E, assim, partindo mais para o aspecto técnico, né, do carro. Ele é todo igual para todo mundo, só que tem ajustes que são possíveis serem feitos. Sim. Quais são esses ajustes possíveis para o piloto? Não precisa falar todos que a gente sabe que são. Não, você tem uma liberdade, por exemplo, de... Não é liberdade de ajuste. É liberdade da equipe de ajuste no carro. Você tem... os amortecedores são padrão, tá? Desses amortecedores você tem 7 posições, 7 regulagens diferentes de bump e rebump, de retardo de velocidade, enfim. Você tem toda a geometria, uma liberdade de caixa, cambagem, convergência. Você tem o rake do carro, alturas diferentes, que esse carro responde muito a isso aí. Tem algumas liberdades. Você está cerceado, não pode mudar o amortecedor. Você tem aquele amortecedor com aquelas possibilidades. Você não pode trocar mola. A mola é igual para todo mundo. Quer dizer, a mola é item de coisa. Agora, dentro disso, e as peças são padrão, quer dizer, os triângulos de suspensão, a manga de eixo, não tem, há uma modificação, um ACMA mais longo, um ACMA mais curto, não pode, é um padrão. Então você tem basicamente a geometria do carro para mexer, a dureza, a pressão aerodinâmica e o rake, que é uma resposta que esse carro tem, que é essa diferença de altura e diferença traseira. E é muito difícil você falar, bom, você tem pouca opção, é fácil. Não, pelo contrário, quando você tem pouca opção fica muito mais difícil. Porque quando você tem um objetivo, você tem um caminho aqui que você vai... Eu tenho certeza que se eu for por aqui eu vou atingir esse objetivo, mas eu não posso ir por aqui. Então eu tenho que ficar dando uma volta enorme para tentar chegar ali. Tem que ir por outros lados, mexer em duas ou três coisas, sendo que eu tinha um ponto de que eu ia reto. Quando eu tenho liberdade de trabalho. Quando não tem, a dificuldade é essa. Fica bem mais difícil. Fica bem mais difícil. Tempo de mexer nessas regulagens nos poucos trechos. Só tem treinos antes da etapa. É que hoje É muito difícil quando você chega com um problema na pista, você ir para frente. Você tem que chegar sem problema. O carro está funcionando, não dá nenhum defeito, não tem nenhum probleminha, você partir direto para o acerto e já chega lá bem encaminhado. Ou seja, a corrida tem que começar bem nascida. Primeiro treino, entrou na pista, tudo funcionou perfeitamente, não deu problema no câmbio, não deu problema de nada, e você partir para o ajuste. Ainda tem um outro agravante, você tem que ajustar um carro para classificar com pneu novo e você só tem o pneu velho para... Né, porque hoje nós usamos 6 pneus, então é muito difícil você conciliar isso tudo. E quanto aos pilotos, né, ele praticamente não entra no carro nesse período. Como é que é o preparo dele? Como é que se dá o preparo dos pilotos? Os profissionais hoje, os pilotos, a maioria, 90% é profissional, então eles treinam muito, andam muito de kart, e todos eles têm um simulador em casa. Todos têm simulador. Quer dizer, todos.
estou falando todos que eu conheço mais a fundo tem simulador. Todos que eu conheço mais a fundo tem simulador, então os simuladores conseguem fazer todos esses. É, nós vamos inaugurar na próxima etapa, depois de quando o autódromo de Marmelos fugiu de Minas. De Minas. Eu duvido que ele não tenha já dado mais de 1000 voltas de simulador, 2000 voltas de simulador na pista. O caminho é o kart, é o preparo físico, né? Porque para você estar focado numa coisa, você tem que estar bem fisicamente, né? Estoque exige temperatura alta, tem coisas pesadas no estoque. Se você não tiver fisicamente, acaba prejudicando a tua concentração, né? Ninguém guia bem com dor, ninguém guia bem faltando força, ninguém não funciona. Então eles se preparam com o kart, academia e o simulador. E você está falando do simulador, né? Já existem ligas e ligas aí no Brasil de automobilismo virtual. Né? Recentemente teve um japonês lá da Nissan. Não sei se você sabe o nome do rapaz. Eu me esqueci o nome do rapaz. Mas que ele veio do automobilismo virtual, ele foi correr de Nissan GT, GTR e ganhou prova, né? E a gente tem também conhecimento, né, de alguns pilotos que surgiram do automobilismo virtual. Essa transição, a gente sabe que quando vai para o real, tem alguma diferencinha, mas você vê que é possível ele se preparar realmente. A base ser o automobilismo virtual ou não? Ele tem que realmente ter a experiência? Não, ainda não. O automobilismo virtual, ele serve muito porque ele já está bem desenvolvido, tá? Então você, por exemplo, ele vai chegar numa pista que ele nunca andou, ele vai saber em que marcha que ele vai fazer cada curva. Aquela curva está super memorizada, qual é o melhor ponto de tangência dela, se retarda, se avança a tangência, ele já fez isso tudo. Nisso ajuda. Mas ele ainda não é tão real, né, quanto eu acho que um dia nós vamos chegar. Né? Eu digo que ele não é tão real porque você vê pilotos excelentes, né, perder para um garoto de 12 anos. Perder uma corrida para um garoto de 12 anos. Então não pode ser igual. Não tem jeito. Você pegar um super piloto e perder para um garoto de 12 anos é porque tem alguma coisa de firma. Mas nós vamos chegar lá. Eu acho que nós vamos chegar a um ponto em que o virtual vai. Você da Fórmula 1, o pessoal presta acerto, né? O Hamilton acho que foi o primeiro de lá que começou a treinar muito de. Deve ser quase próximo da realidade. Não, aqui também você mexe no carro, né? Os nossos não, porque eu não tenho, mas quem tem o simulador, você tem mexida no carro. Quer dizer, a gente teve uma dúvida aqui de um acerto para uma corrida, que era na verdade o curso do volante, se usava mais curso ou menos curso. E eu pedi para eles, falei, pô, muda lá no simulador e vê se dá para andar, se não dá para andar, se você vai se adaptar ou não. Entendeu? Então dá para fazer isso no simulador. Deu certo. Deu certo, deu certo. Quer dizer, treinou no simulador, olha, tem um lado que é legal, que é melhor, tem um outro lado que é pior. Bom, então temos que testar na pista para ver se o lado que é melhor ajuda mais do que prejudica o lado pior da coisa, né? Quer ter que virar muito, ficar menos sensível e tal, não sei o quê. Mas, ou seja, você dá para treinar já algumas coisas. Os nossos, imaginem como o Hamilton seja um mais sofisticado. Quando ele começou, parece que ele usava lá o R-Factor, o pessoal falava, né, que é o mais popular de todos aí, a física é bem parecida, acho que todo mundo que é amante quer, né, e gosta, tem lá o R-Factor, tem essas carinhas. Parece que o Hamilton começou com isso aí. Conhecer todas as pistas, né, do Mundial, o primeiro ano dele, ele se preparou. Cara, hoje, para mim, então, para conhecer, foi bem simples. Conhecer. O cara faz o simulador lá, faz mil voltas que eles vão lá, será que foi? Chega na pista, ele sabe qual é a marcha. Pelo menos ele sabe todas as marchas, porque ele sabe qual é a marcha que vale a pena testar uma para cima ou uma para baixo. Então, tipo de dúvida.
mas a maioria já sabe qual é a marcha que vai funcionar, sabe tudo, né? Acelera o... Porque o desenho é fiel, né? Quer dizer, é uma coisa muito fiel. Bom, é, aquela parte que a gente estava falando da Argentina, né? Onde tem um pouco mais de informação, né? Porque você tem postos que são descontadas de montadoras, é, que tem uma lei, né? Como é que funciona? É, tem uma lei federal lá que obriga as montadoras a investirem parte do faturamento, né, no esporte, no esporte motorizado. Acaba também trazendo o público, é, fica torcendo para a marca, né? Aquela cobradeira da Ford, da Fiat, então, que vai ficar no tem isso, tem lá na garagem, né? Isso é muito legal. E se sentia só praticada aqui no Brasil, isso é excelente. A gente vivia uma nossa indústria muito maior do que o mesmo volume. Eu lembro que eu vivi isso no Brasileiro de Marcas e Pilotos lá dos anos, final dos anos 80, né? Meio dos anos 80, final. Eu lembro de eu ir para o autódromo com meu pai para torcer lá pelo carro, né? O carro que você tinha em casa era o carro que você torcia. É, mas pode ser todas as Grandes Goiás. É, Grandes Goiás da Volkswagen, né? É. Era o... Mas tinha uma equipe que era o torcer lá da fábrica, né? É, equipe em 80 aí. De 83 a 86, um negócio desse assim, era o patrocínio de fábrica. Né? Hoje... Nosso patrocinador era a montadora. Uhum. Né? Porque ela quis, né? Não havia uma obrigatoriedade. Por... Não havia. Ela quis fazer. Tá? Foi feito um campeonato de marcas, e... mas era marca mesmo, quer dizer, não era carroceria de um na mecânica igual. Não, cada um tinha, era o próprio carro, né? Foi feito um regulamento tentando enquadrar aqueles carros, então você tinha, e era grande na fábrica, a Ford botava, a Chevrolet botava, Chevrolet menos, Fiat. Que não tinha um carro, mas a Volkswagen, a Ford, a Fiat, todo mundo botava dinheiro, era uma competição entre as fábricas, né? Hoje, infelizmente, isso acabou. A fábrica, ele, em que sentido na Stock Car? Hoje a gente tem Chevrolet e Peugeot. É. Qual é em que sentido que tem o apoio ali da fábrica? Para as equipes, nada, zero. Para as equipes, zero. Nós não temos nada. O que acontece é que tem um apoio dessas montadoras para o evento. Entendi. Entendeu? Porque também é uma coisa que... A gente gostaria que fosse um apoio para as equipes, é óbvio, né? Você fica querendo um apoio para você. Mas a gente tem que entender também o lado do promotor, né? O custo para promover um evento desse é muito alto. Ele tem que ter, ninguém trabalha de graça e ninguém trabalha sem lucro, né? Pelo menos por muito tempo. Por pouquinho tempo, às vezes, a gente trabalha. enfim, então, existe um apoio financeiro da montadora? Com certeza existe. Só que esse apoio está na mão do promotor do evento. Né? E por conta da crise, por tudo, também está passando uma crise por falta de patrocínio, né? Então, existem coisas aqui que podem ser beneficiar o esporte em si, mas que são leis federais, né, de projetos incentivados para todos os esportes, né? Como tem para a arte, tem para o automobilismo, para o atletismo, para não sei, para todos eles, mas depende de um projeto, de uma aprovação, e enfim, é uma coisa um tanto. Tanto existe o estadual como o federal, né? O federal baseado no estadual baseado no ICMS, e o federal é que hoje ganha. As empresas que vão vir a patrocinar. Vão vir a patrocinar. É, você pode usar, sei lá, 1% do que você recolhe de imposto de renda, você pode destinar a uma verba. Essa verba para o automobilismo, você tem que montar um projeto, ser submetido, aprovado, né? Isso aí existe. A maioria dos pilotos corre? Sim. Bom, a maioria dos pilotos se vale desse projeto para poder correr, né? Para conseguir um... Não, é uma minoria, é muito pouca gente, porque o projeto é mais difícil, né? E, sei lá, a maioria tem o patrocinador próprio, quer dizer, você tem patrocinadores que estão acompanhando os pilotos há vários anos já, né? Então, sem citar nome para não fazer propaganda dos adversários, mas tem laboratório, tem... Enfim, tem vários patrocinadores, uma categoria 4, 5, 8 anos, né?
Porque esses pilotos não mexem com isso, não fazem nada. Eles nem usam. Os patrocinadores, até onde eu sei, não usam isso. Até poderiam, né? Até poderiam. Mas não sei se é porque é uma lei recente, não sei porque não está se usando. Bom, para finalizar, a gente sendo do Rio de Janeiro, não pode deixar de perguntar sobre o autódromo. Na sua visão, a gente tem possibilidade de ter ele de volta? E se não tiver, a saída é realmente por Rio de Janeiro? Eu não vejo possibilidade do autódromo voltar. Nós estamos numa grave crise financeira. Eu vivo do automobilismo, mas eu gostaria de ter um autódromo, mas eu gostaria de ter mais um serviço de saúde que funcionasse. Então, essas coisas é que são um problema, né, também. E a manutenção? A manutenção é muito cara. Eu acho que a gente deveria ter lugares que se pudesse fazer corrida. Entendeu? Pista de rua, parte de aeroporto, né? Como se faz nos Estados Unidos. Pega um aeroporto que está... Uma parte do aeroporto que não está em uso ou que pode ficar 3 dias e faz uma corrida ali, cara. Né? Os americanos fazem isso. Eu acho, eu tenho que tentar resumir para vocês. Eu acho que a gente só copiou dos americanos uma parte da NASCAR com a Stock Car. O resto nós erramos. Nós erramos no que diz respeito ao espetáculo. Nós não sabemos fazer espetáculo. O americano sabe fazer o quê? O espetáculo. Por isso é que o automobilismo tem o dinheiro que tem. Por isso é que tem fila de patrocinador. O cara fica na fila para patrocinar um carro. Ele não tem vaga. Por quê? Porque os caras fazem espetáculo. Você viu uma corrida de picape que o outro bateu e desceu do carro, saíram no tapa e não sei o quê. O cara ganhou a corrida mesmo, ele chegou. Ninguém desclassificou ele, não. Aquilo ali faz parte do espetáculo. O cara vem ganhando a corrida e dá um acidente lá, ele perde a corrida porque o cara fez uma outra tática e estava andando mais lento do que ele, foi ganhar a corrida. Aqui no Brasil não se aceita isso. Ah, não, isso não é automobilismo. Não importa, nós temos que fazer espetáculo, gente. Enquanto a gente não fizer espetáculo, o nosso automobilismo vai ser fraco. Na Argentina não é como aqui também. Na Argentina, aqui se você esbarra num carro, é um alvoroço depois da corrida, é um não sei o quê, tem que punir, tem que matar, tem que expulsar, tem que... Mas na Argentina já não é mais assim. Claro que não é como é nos Estados Unidos, mas já o troço já faz parte do espetáculo. Infelizmente, isso faz parte do espetáculo. Para nós é prejudicial quando você tem um carro que bate, que rala, que não sei o quê, porque o custo é nosso. Né? Só que, por outro lado, se você não tem essas coisas, você não tem o espetáculo, você também não tem o dinheiro. Então, você não tem o custo, mas não tem o dinheiro. É melhor você ter o custo e ter o dinheiro para pagar o custo. Então, eu acho que nós precisamos aprender a fazer espetáculo. Nós não sabemos. Nós fomos lá tentando copiar uma categoria dos Estados Unidos, trouxemos para cá, que é Stock Car, beleza. Tá legal. Só que a gente já começa a querer meter injeção eletrônica, câmbio de não sei o quê, e os caras falando, pô, nós precisamos a injeção depois deles. Hoje eles já usam injeção, mas usavam carburador, a gente já estava com injeção, já estava com não sei o quê, ou seja, e não fazemos espetáculo. Quer dizer, fazemos o espetáculo, mas não a nível do espetáculo que eles fazem. Então, eles têm dinheiro e nós não. Né? Eles levam público e nós não. Acaba sendo essa diferença grande. É, aqui você tem que ficar batendo na porta do patrocinador, tentando arranjar um patrocínio. Lá não, tem uns caras na fila para patrocinar. Não, esse ano não dá, tem um contrato até, mas o cara espera que é no ano que vem. É a diferença do espetáculo ou não espetáculo. Bom, então o que você vê aí então, que tem que ser feito? Deixa o seu recado aí para o pessoal. Eu acho que o meu recado, a gente tem que se concentrar em atrair o público. O que precisa fazer para atrair o público é um estudo a ser feito.
Eu tenho uma opinião, outros podem ter outra. A minha opinião, nós temos que ter provas de rua e fazer espetáculo. Copiar os americanos, como eles sabem fazer. O dia que a gente fizer espetáculo, nós vamos ter público, nós vamos ter dinheiro e o automobilismo vai crescer. Enquanto for vários carros andando, não vai acontecer nada. Né? O nosso espetáculo, as nossas corridas, o nosso espetáculo é pobre. Se você pode ser até muito, muito bonito, muito competitivo, mas como espetáculo ele é pobre. O americano faz um espetáculo como um espetáculo muito mais rico. Se a competição em si pode até ser mais pobre do que a nossa, né? Está muito mais baseado na sorte, na tática, no não sei o quê, do que o nosso. O nosso é mais técnico, é mais não sei o quê. Só que o deles é espetáculo e o nosso não é. Então eles têm um sucesso que a gente não tem. Então, basicamente, eu acho que nós temos que atrair o público. Um circuito de rua, espetáculo. Para mim, essa é a receita, não tem outra. Perfeito. Sensacional. Bom, pessoal, tenho certeza que todos cresceram muito, aprenderam muito. Eu aprendi demais estando contigo aqui hoje. São coisas que a gente tem que levar para realmente o nosso esporte se desenvolver, voltar a ter aquilo que já teve, né, anos atrás. Sim, sem dúvida. E tenho muito a te agradecer a receber aqui a nossa equipe Logo Motorsports. Que isso, foi um prazer. Sucesso para vocês. Foi um prazer falar com vocês. E eu espero que eu tenha colaborado de alguma forma. Eu sou muito... Com certeza. Eu sou muito dono da verdade, mas esse sou eu. Muito bom, muito obrigado.